O chanceler Nicolás Maduro é o novo vice-presidente da Venezuela. Ele foi escolhido nesta quarta-feira pelo presidente Hugo Chávez. Nicolás assume no lugar de Elias Rauá, que pretende concorrer ao governo do estado de Miranda. O novo vice de Chávez tem 49 anos, foi motorista de ônibus e líder sindical antes de ser eleito deputado em 1999. Nos últimos meses, durante a recuperação de Chávez de um câncer detectado em 2011, Maduro assumiu um papel mais ativo na diplomacia venezuelana, substituindo o presidente em reuniões internacionais. Hugo Chávez foi reeleito presidente no último domingo e vai ficar mais 6 anos no cargo.